Fala galera, beleza? Beleza galera? Deixa eu fechar a porta aqui, fazer um vidinho aqui. Então galera, tô aqui em casa ainda aqui, né? E tá meio devagar de serviço, não tá compensando sair. E eu arrumei a carreta minha segunda-feira. Ontem e hoje não saiu nada, até saiu uma carguinha, mas não compensou o frete, achei muito barato, então pra mim não compensou ir. Então tô aqui em casa aqui, tô de boa. Vim ligar o caminhão um pouquinho aqui. E então galera, eu levei minha carreta pra arrumar, né? E tive que trocar três molas mestre, né? Da carreta, do eixo do meio. Troquei um pino de centro. E já aproveitei e troquei as lonas de freio, né? Do eixo do meio. E gastei um total de 920, né? Depois vou mostrar pra vocês aqui, fiz um vídeo. Vou mostrar pra vocês aqui o orçamento aqui, né? O que eu fiz. E vou falar um pouquinho aqui com vocês hoje aqui que... Galera, fiz um cadastro aí na empresa aí. E talvez eu vou começar a abrir mais meu leque de trabalho. Eu vou voltar a carregar carga... no aeroporto, né, exportação, importação, e dependendo também eu vou começar a puxar container para a empresa, né, estou aguardando, amanhã eu vou fazer o espelhamento de sinal do meu checklist, né, e dependendo aí, galera, eu vou começar a carregar também nos aeroportos aí, né, Viracopos e Guarulhos, e Santos também, Porto de Santos. Aí vai ficar um pouco melhor também, né? Porque aí eu não fico só dependendo das empresas que eu carrego, né? Aí eu tô em casa aqui, tô resolvendo isso, né? E vamos ver o que que dá. E se der tudo certinho aí, eu vou pra esse leque aí também aí pra conseguir pegar uns frete. Porque tá meio difícil, galera. A minha cidade aqui em Indaiatuba aqui, é o lugar onde está mais caro o combustível, né? Onde aumentou mais, né? Então tem lugar hoje aí que eu tava olhando lá, o diesel tava S10, né? Tava 4,34. Tá 4,34 o diesel, né? Então tá muito caro. E ontem eu até ia carregar para uma empresa para carregar em Campinas para Brasília. A pessoa colocou o frete 4.500 mais pedágio. Aí eu liguei pra ela, quando a gente tava pra acertar, simplesmente baixou o frete pra 4 mil mais pedágio. Aí eu nem mandei mais mensagem, eu desisti, né? Mas aí vamos ver o que que dá aí, porque eu só vou sair se compensar pra mim, né? Galera, então é isso aí que eu queria falar pra vocês hoje. Eu falei, vou fazer um vídeo lá pra o pessoal aí, pra... falar um pouquinho aí porque quando fiz vídeo, porque quando eu tô indo, porque o frete não tá compensando mesmo. Tá ruim, eu tô escolhendo bem pra mim não sair aí e ficar no prejuízo, né? Semana passada até que foi bom pra mim, né? Peguei dois fretes vindo, né? Metade do Rio Grande do Sul pra Curitiba e de Curitiba pra Campinas. Aí ficou chique, bacanizado, né? Aí tem agora, tô esperando aí, né, pra ver se eu consigo pegar um frete de novo pra lá, pra mim fazer a mesma coisa, mas segunda, saiu um segunda, minha carreta tava na manutenção, não deu pra ir. Aí ontem não saiu, hoje não saiu, aí eu fiz esse cadastro na empresa pra me carregar no aeroporto. Aí só aguardar aí, vamos ver o que é que dá aí. Vamos ver aí, né, que eu tô querendo aí dar uma agilizada no serviço aí. Eu tô pensando em mandar pintar minha carreta também, tô querendo pintar ela de preto.
Esperando pintar ela de preto aí, ver como é que fica o documento. Mas vamos ver aí, vamos deixar mais pra frente aí, melhorar um pouquinho pra mim ver o que eu faço aí, né? Tô tentando agilizar aqui, né? Mas é isso aí, é correria mesmo, galera. Ó, não esquece aí, curte lá, segue nós. Dá uma força lá pro canal aí, vamos crescer esse canal, compartilha aí com os amigos aí. Dá uma força pra nós aí. Você que tá assistindo aí pela primeira vez aí, ó, desculpa aí alguma coisa aí, mas dá uma força, curte. Aos poucos a gente vai soltando aí, porque nessa pandemia aí, galera, eu tô bem receoso mesmo de sair, de conversar com as pessoas, porque eu vejo motorista aí mesmo aí, pessoas aí que não se cuida, que não usa máscara. Aí eu uso máscara e a pessoa não usa, então o que que adianta? Eu tô protegendo ela, mas ela não tá me protegendo. Então é sacrifício de tolo, tipo assim. Então eu tô evitando ficar em aglomeração, não tô pegando entrega no mercado, porque mercado é bucha, porque lota de motorista, ixi, é tudo sujo. Então eu tô dando uma segurada, eu tô indo só mais em empresa mesmo, entendeu? Mas é isso aí, galera. Fica com Deus aí, né? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tô aqui dentro do caminhão fazendo um vidinho aqui. Ele tá na rua, né? Mas valeu aí por estar acompanhando aí. Valeu, galera. Ó, foi trocado 3 molas mestre, pino de centro, jogo de lona, mais rebites, os dois lados, mão de obra ficou 280. A mola, cada mola foi 150. E a lona foi 160.